Fala galerinha, eu sou o Norberto, esse aqui é mais um vídeo do Elefante Literário e hoje eu vim trazer meus comentários, os meus motivos pelos quais você deve dar uma chance e ler O Feitiço dos Espinhos, de Margaret Rogerson, lançado pela editora Literalize. Antes do vídeo propriamente dito, queria dizer que segunda-feira aqui no canal saiu uma tag muito legal de uma das bandas que eu mais amo, com perguntas muito legais relacionadas a músicas muito boas também. E as recomendações que eu dei dos livros, certamente, são recomendações que você gostará de saber se você ainda não leu esses livros. Então eu vou deixar o link para esse vídeo aqui nos cards para você assistir, se tiver interesse. O primeiro motivo, o primeiro elemento desse livro aqui que eu vou comentar, na verdade, são os elementos mágicos como um todo. Porque esse aqui é um livro de fantasia, de volume único, inclusive. Primeiro que aqui a magia é totalmente considerada do mal, né? A magia foi banida do mundo faz mais ou menos uns 10 anos e os feiticeiros são considerados seres malignos, de quem não se deve chegar perto porque eles vão devorar as pessoas, tomar sangue de crianças, não sei o quê. E nesse mundo existem muitos livros mágicos ao redor dos quais a história é toda construída e aqui eles são chamados de grimórios. Esses grimórios, esses livros mágicos, têm classificações de poder entre os níveis 1 e 10, cada um é guardado num lugar diferente, dependendo do nível que eles têm, e eles têm poderes diferentes também. Além disso, cada livro é tratado de uma maneira especial, porque como ele se comporta de uma determinada maneira muito particular, ele tem que ser tratado da maneira que ele merece, tipo assim, ou dando mais liberdade, ou acorrentado, ou preso dentro de uma sala. Inclusive, tem um livro aqui que me lembrou muito, assim, na minha cabeça, né, porque eu não ouvi, mas pela descrição, o livro Monstruoso dos Monstros, de Harry Potter, que é aquele livro que aparece embaixo da cama ali, batendo os dentes e soltando uma rama de folhinha. Na verdade, não me lembrou muito, é basicamente o mesmo, esse especificamente, mas a história e os grimórios vão muito além disso. Eles têm poderes, só para ter uma noção, de vários tipos, de conseguir entrar nos pensamentos das pessoas, a outros grimórios que têm o poder, sei lá, de cantar ópera. E uma coisa muito legal dos grimórios aqui nesse livro é que eles não ficam na forma de livros para sempre. Por exemplo, se eles são machucados ou muito perturbados, muito estressados de alguma maneira, eles se transformam em Malefics, que são monstros gigantes que têm as características do livro. Eles seguem o mesmo poder que o livro tem, mas agora em formato de monstro, ali na vida real, vamos dizer assim. E na verdade os livros também estão na vida real, mas uma coisa mais palpável, né? Porque um monstro andando na cidade, diga aí. E claramente, então, de acordo com o nível que esses livros têm, os monstros são mais ou menos perigosos. Outro ponto que tem tudo a ver é a ambientação e o cenário desse livro aqui. A primeira coisa é que a vibe desse livro é muito boa, é tudo muito bem feito, e você consegue se sentir, desde as primeiras páginas, muito dentro da história, muito imerso na narrativa. Em outros livros de fantasia, às vezes é difícil acontecer essa imersão de uma maneira muito rápida, mas nesse aqui é bem fácil disso acontecer. E os cenários são basicamente, na verdade, os principais, são as bibliotecas. Grandes bibliotecas que existem aqui, além da biblioteca real, de vilarejos ali, as pequenas cidades e grandes mansões. É engraçado que dá quase para sentir em algumas cenas que a protagonista está ali passeando pelo meio dos livros, o cheiro dos livros, aquele cheiro de poeira e a rinite atacando, tá entendendo? Aí também tem aqui calabouços, masmorras, túneis secretos, entradas e saídas, castelos com várias passagens, e isso só vai complementar ainda mais essa ambientação da história, que é muito bem feita e tudo acontece de uma maneira muito natural. E por a gente estar imerso nesse cenário, a gente tá bem confortável nessa ambientação, isso vai fazer com que venha o próximo ponto aqui desse vídeo, que é o ritmo da leitura. Por ser uma fantasia de volume único, acredito que essa, né, é a explicação mais óbvia, mais lógica, esse ritmo é muito bom. E cada capítulo tem um ritmo muito legal e ao final deles deixa sempre um gancho muito bom para o próximo capítulo, seja ele mais forte ou mais fraco, porque também se todo capítulo deixar um gancho forte para o próximo, sei lá, plot twist atrás de plot twist, o livro fica um pouco cansativo, mas o ritmo aqui é muito bem estabelecido. Então as coisas não demoram para acontecer e por causa disso a leitura é muito rápida. Eu queria ter terminado esse livro em 2 dias. Eu comecei no primeiro dia, eu li várias páginas e fiz, ah não, vai dar pra terminar amanhã, mas a vida aconteceu, eu terminei em 3 dias, o que também foi muito bom, levando-se em consideração que o livro tem, eu vou dizer aqui agora, 520 e poucas páginas, ou seja, não é um livro curtinho, né? Para essa leitura rápida, a diagramação aqui ajuda muito, minha gente, porque a diagramação é muito boa, as letras não são pequenas, tem um tamanho bem confortável mesmo, e isso facilita demais. Junto da boa margem que tem nas folhas, né, do centro do livro para o texto e do texto para a borda da página, e o espaçamento entre as linhas também é super confortável. Enfim, diagramação aqui desse livro, para mim, tava de parabéns. O que também ajuda muito a acelerar
esse ritmo de leitura é que tem muitas cenas de fuga, de perseguição, de corridas, de coisas acontecendo em que os personagens estão se deslocando. Vale também falar sobre as descrições de cenas de lutas que tem aqui nesse livro, que também são muito boas e não deixam o leitor perdido sem saber o que está acontecendo. Fate segue em tiroteio, isso também ajuda muito a esse ritmo da leitura. E para finalizar, eu venho falar aqui sobre os personagens. Para finalizar, assim, mais ou menos, né? Que tem mais coisa para falar. Mas a protagonista da gente é Elizabeth, que é essa menina aqui da Terra. Elizabeth, mulher! Ela é jovem, é uma menina um pouquinho impulsiva, mas apesar disso, ela não tem muito... tem um pouco. Não tem muitas atitudes burras, estúpidas, que vão deixar o leitor com raiva. Ainda bem. Inclusive, desde o começo, dá pra simpatizar muito com essa protagonista aqui. Ela cresceu em meio às bibliotecas, ali, sem família. Ela foi criada no meio de uma biblioteca, dentro de uma biblioteca dessas. E ela tem o sonho de ser uma guardiã, de estudar e de treinar pra ser uma das guardiãs das bibliotecas e proteger os grimórios, que são esses livros mágicos que eu falei. Aí a gente vai conhecer também Nathaniel é um catedrático, né? Que é um desses feiticeiros que eu falei lá no começo do vídeo. Ele é uma pessoa que tem uma posição muito importante na história e reza a lenda que ele é uma pessoa muito maligna, que ele mata e se alimenta de jovens virgens, que bebe o sangue de crianças e tudo mais. Ele é um personagem que tem um plano de fundo muito bem construído aqui, a história dele é muito legal e ele tem muitas camadas que a gente vai descobrindo ao longo da narrativa, né? Conforme a história vai andando, a gente vai se aprofundando ainda mais na história desse personagem aqui. Dos outros também, mas nesse caso que eu tô falando aqui dele. Daí a gente também conhece Silas, que é o parceiro, mordomo de Nathaniel, e Catherine, que é a melhor amiga de Elizabeth, inclusive é a melhor pessoa, é uma pessoa excelente. Parabéns, Catherine, e conte comigo pra tudo. Catherine, eu falo em nome do pessoal, talvez tudo errado, talvez, mas é o que tem pra hoje também. Inclusive também tem a parte dos vilões mesmo, assim, do livro, né? E é muito legal ver como esse personagem apareceu e como os personagens do mal, entre aspas, não, do mal mesmo. E como os personagens do mal foram aparecendo e fazendo parte da história até o final, como as coisas iam se desenvolvendo, como eles iam se relacionando. Inclusive, em uma das cenas finais do livro, eu tava lendo, quase dei um grito quando eu percebi o que é que tava acontecendo, que eu tava viajando na história. Pra mim tava tudo tranquilo, que tinha uma coisa acontecendo, não tava tudo tranquilo, mas eu tava meio que brisando, sabe? Só passando pela história, mas quando eu vi o que tava acontecendo, eu, eita, moleque, ei! Eu só sei que eu tava gostando muito desde o começo, mas conforme o livro foi chegando no final, foi me dando aquela sensação boa de estar perto de terminar um livro bom. Inclusive, quando eu terminei mesmo de ler ali nas últimas páginas, quando eu fechei o livro, eu senti um leve arrepio, só pra vocês terem noção. Pode ter sido uma brisa que passou quando eu tava lendo, pode ter sido, talvez eu esteja exagerando, talvez um pouco, mas isso aconteceu. E depois disso tudo, eu acho que eu não lembro de um momento que eu tenha achado a história muito monótona, inclusive porque eu li quase 300 páginas num dia só. Como eu falei, eu li o livro em 3 dias, o primeiro dia eu li um pouquinho mais, aí no segundo eu li quase nada, no outro eu li tipo 300 páginas num dia só e foi muito bom. Eu não sei como é o texto original, mas essa tradução aqui que eu li de Sofia Sotter foi muito boa, na minha opinião, assim, na minha experiência, porque não achei a leitura truncada em nenhum momento, ela sempre teve uma fluidez muito grande. E claramente, depois disso tudo, fica aqui a recomendação de O Feitiço dos Espinhos, um livro que deu o que falar nesse ano de 2020 e pra mim super valeu a pena. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui. Se você perdeu os últimos vídeos que saíram aqui no canal, vai lá e assiste. Se ainda não é inscrito, aproveita para se inscrever também aqui embaixo e ativar o sininho para receber as notificações. Deixa o seu like para ajudar na promoção desse vídeo aqui dentro do YouTube. E aqui no box de descrição vai ter links de lojas por onde você pode comprar as coisas que você desejar. Tem Submarino, Americanas, Amazon. Fica ligado em tudo que tá rolando aqui no Elefante Literário e a gente se vê já já por aqui. Valeu!